Vamos falar agora do Parque do Tinga? Pois é, depois de quase aproximadamente aí 5 meses fechado, reabre a partir de hoje com algumas mudanças. Para quem é frequentador, para quem pretende começar a frequentar, tem que seguir as orientações. Eu vou conversar sobre isso com o Carlos Brito, ele que já está aí no Parque do Tinga. Que visão privilegiada é essa, Carlos? Mostra pra gente. É isso mesmo, Thaís. E quem deixa mais bonito, né, é o nosso cinegrafista, nosso repórter cinematográfico, Vanderlei Prestes, né? Uma imagem belíssima aqui do Parque do Tinga. Um retorno aguardado por muita gente, né? Muita gente que ama a natureza, pratica esportes e faz essa conexão bem bacana, estava aguardando. Nós ainda estamos, é bom que se diga, num período de pandemia. A vacina, de certa forma, ainda está sendo analisada. É preciso que hajam todos os cuidados possíveis, né? E a gente vem vendo ao longo do tempo o retorno gradativo de algumas atividades. Entre elas, agora, o retorno das atividades do espaço aqui do Parque do Utinga. Só que esse retorno vai ser bem diferente, né? Com algumas medidas, alguns critérios que os visitantes vão ter que adotar e vão ter que respeitar, sim. Quem vai dar mais detalhes sobre essas mudanças, sobre esses retornos e também alguns serviços que continuam suspensos é a presidente da Ideflor Bio, Carla Bentson. Bom dia, presidente. Esse retorno é bem diferente, né? Bom dia, Thaís. Bom dia, Carlos. Com certeza um momento muito esperado após quase 4 meses, né, de as atividades suspensas. A reabertura, ela é gradual dentro do parque. Nós lembramos que o funcionamento continua do horário das 6 até as 17 horas. E para isso nós tomamos todas as medidas de proteção para que pudéssemos garantir ao usuário, ao visitante, segurança. Quer seja na higienização, na desinfecção, principalmente das áreas de equipamento turístico. E gradualmente nós estamos fazendo esse retorno. Agora, presidente, perdão, dentro desse retorno, a capacidade de visitantes ela foi reduzida, né? Com certeza. Nós semanalmente recebemos uma faixa de 25 mil pessoas aqui no parque, sendo que nós estamos adotando como critério 50% desse quantitativo de pessoas, justamente com essa preocupação de gerar segurança. E, lógico, os usuários, os visitantes precisam nos ajudar cumprindo as medidas protetivas, né? Quanto à questão na chegada, nós estamos fazendo controle individual do quantitativo, estamos fazendo aferição da temperatura, distribuímos em várias áreas do parque o acesso ao álcool em gel e temos, assim, nesse retorno de atividades, a caminhada, a corrida, a utilização de equipamentos autorizados dentro do parque, como a bike, quer seja trazida pelo próprio usuário, quer seja feito sistema de locação aqui dentro. Então, o que está autorizado é caminhada, corrida ou ciclismo, mas tem outras atividades que continuam suspensas? Quais continuam são? Suspensas. Nós, no momento, nós não estamos utilizando o sistema de trilhas. A nível do turismo de aventura, do ecoturismo, por enquanto, permanecem fechadas por conta de representar utilização, a questão da aglomeração, quantitativo de pessoas juntas em grupo. As lanchonetes continuam funcionando? As lanchonetes estão funcionando normalmente, em atendimento ao público, cumprindo também todas as medidas, todo o protocolo de saúde e de segurança. Tem um dia da semana que o parque ele é fechado para manutenção, né, presidente? Terça-feira é o dia em que o parque está fechado. Então, de quarta até segunda-feira, a população ela pode usufruir com todo o cuidado dessa área tão desejada, em que nós estávamos com tanta saudade de ter a presença da população. Agora, lógico que é preciso que os visitantes eles respeitem essas regras, né? A senhora apontou a utilização de máscara, a questão da higienização, evitar aglomerações. Isso é importante, tanto que vocês estão fazendo esse controle no acesso das pessoas, né? Exatamente. Por esse momento de estarmos também suspendendo algumas dessas atividades e que provavelmente, posteriormente, vamos estar retomando. E eu gostaria até, inclusive, de sensibilizar as pessoas que, no momento que estão interagindo, lembramos, 4 meses o parque fechado. Então, os animais, eles costumeiramente estavam andando pelas vias. Então, no momento que você estiver de bike, cuidado com a velocidade, fique atento para que haja afugentamento desses animais, caso você encontre. Todo respeito, todo amor. É um momento de aprendizado para todos nós e retomar desse espaço, com certeza, para nós é um momento de muita conquista. Perfeito. Queria só que a senhora reforçasse o horário de funcionamento do parque. De 6 da manhã às 17. Perfeito. Muito obrigado. Uma boa semana para a senhora. Portanto, quem quiser visitar tem que ter noção, né, que vai ter que atender alguns critérios. Logicamente, como a presidente falou, bom senso e educação nessa retomada gradual das atividades da abertura aqui do Parque do Tinga. Thaís. Muito bom, viu? Um espaço espetacular,
e que nesse momento precisa mesmo dessas adequações e as pessoas respeitando, dá para todo mundo aproveitar um pouquinho. É só escolher o dia da semana, não fazer aglomeração, enfim. Estávamos com saudade desse lugar. Obrigada, Carlos, pelas informações. Agora vamos atualizar você aí de casa sobre os casos da Covid-19 aqui no nosso estado. A gente tem os dados da CESPA que mostra que o total de confirmados já está em 182.231, total de óbitos 6.015, total de recuperados 166.300.